noivo de hoje em dia. Quando fogem, levo logo os trapos. Quando fogem, levo logo os trapos para fazer um casamento. Para fazer um casamento. Não querem gastar dinheiro para ajudar. Ai, não se espalhe, para ajudar. Ai, não se espalhe, porque a vida está demais. Porque a vida está demais. Não se ganha dinheiro como. Ai, antigamente como. Ai, antigamente para casar as crianças neste tempo normalmente. Já tá na moda, não é pimba, não é pimba. Já tá na moda, não é pimba, não é pimba. Já tá na moda, não é pimba, não é pimba. Já tá na moda, não é pimba, não é pimba. Já tá na moda, não é pimba, não é pimba. Quando fogem, levo logo os trapos. Quando fogem, levo logo os trapos para fazer um casamento. Para fazer um casamento. Não querem gastar dinheiro para ajudarem. Ai, é no seu espanho, para ajudarem. Ai, é no seu espanho, porque a vida está do mar. Porque a vida está do mar. Ganha dinheiro como. Ai, antigamente como. Ai, antigamente para casar as crianças neste tempo normalmente. Já tá na moda, não é pimba, não é pimba. Já tá na moda, não é pimba, não é pimba. Já tá na moda, não é pimba.